Sou Daniel Barros, professor, escritor e artista plástico. É, artista plástico agora. E antes de falar do tema desmoralização da política, eu gostaria de convidá-los para participar, a você aqui de Brasília, para visitar a minha primeira exposição, Impressões, que está no Sesc da Presidente Dutra, do dia 20 agora, quarta-feira passada, ao dia 31 de maio. É minha primeira exposição artística, e lá você vai encontrar quadros de escritores que influenciaram minha carreira literária, bem como paisagens que fizeram parte da história dos meus romances. Como falei, o tema de hoje é a desmoralização da política. E essa desmoralização da política é feita justamente pelos políticos que mau uso fazem de suas carreiras políticas. Mas eles fazem com isso, eles no discurso dele, eles desacreditam a política. E nesse programa de hoje eu vou tentar explicar por que e como ocorre essa desmoralização. A política sempre foi uma coisa mal vista, mas antigamente os políticos tinham vergonha quando eram pegos fazendo uma coisa errada. E o que é que acontece nos últimos anos? Essa vergonha sumiu. O político perdeu a vergonha de ser flagrado e fica por isso mesmo. Tudo se inaugurou nesse novo momento político em 2014. Com a derrota do tucano Aécio Neves para a presidente Dilma. Ele é como um político dos que falam mal da política, apesar de ter uma herança inteira dentro da família de políticos, ele não aceita uma decisão democrática do povo brasileiro e passa a acusar o sistema eleitoral de fraude, pede recontagem, não satisfeito em perder. Ele começa no Congresso uma campanha para desacreditar e impedir que a presidente Dilma governe, e todos nós sabemos o resultado disso. Vem o impeachment, vem o golpe, e o Brasil entra nesse declínio moral em que vivemos hoje. E o processo de desacreditar a política continua com a farsa do paladino da justiça e anticorrupção, o ex-ministro Sérgio Moro. O ex-ministro Sérgio Moro, além de ser um juiz parcial, como já foi amplamente divulgado e provado, o ministro Sérgio Moro, ele mente e se contradiz diariamente. Quando o juiz, ele se comprometeu que fazia um trabalho sério e que não entraria na política, para logo em seguida, ao momento em que ele coloca o principal candidato à presidência da República na cadeia, o ministro Sérgio Moro entra justamente no governo que ele ajudou a eleger e se torna ministro da Justiça, um dos todo-poderosos ministros do governo Bolsonaro. E no decorrer do seu trabalho no Ministério da Justiça, o ministro Sérgio Moro vê o barco afundando. O barco afundando e cada vez mais o governo se desgastando e se tornando o governo que nós podemos ver hoje totalmente desgastado e com a impopularidade lá em cima. E o ministro Sérgio Moro resolve então pular do barco, porque nós sabemos quem são os primeiros
abandonar o barco. Então, o ministro Sérgio Moro abandona o barco, cria uma falácia de que se desentendeu com o governo e que não quer mais. É óbvio. Se ele vê que o governo está fracassando, se ele vê que os seus planos de se tornar ministro do STF foram por água abaixo, se ele vê sua carreira política também indo por água abaixo, porque se ele se torna um representante daquele governo, ele não tem chances políticas no futuro. Então ele sai. Ele faz essa jogada, a princípio uma boa jogada, mas aí ele vai se perdendo no decorrer do caminho. Ao momento em que ele resolve então ser candidato a presidente da República, se filia ao Podemos, ele e sua conge, como ele chama a esposa, as esposas, ele se filia ao Podemos, com a pompa apresentada no Congresso Nacional pelo senador Álvaro Dias, e se lança, faz ali a sua candidatura a presidente da República. Passa então a ser financiado pelo Podemos, em viagens internacionais, e gasta uma fortuna nessas viagens. Para, 2 dias antes, ou um dia antes, eu não me recordo ao certo, do fechamento da janela partidária, ou seja, onde se pode mudar de partido, ele sai do Podemos e vai para a União Brasil, sem nem mesmo comunicar aos seus padrinhos políticos, ao senhor senador Álvaro Dias, sem mesmo comunicar ao partido pelo qual estava filiado, ao qual estava filiado e estava financiando a sua campanha. Ele deixa, trai mais uma vez, como traiu o seu presidente da República, o presidente Bolsonaro, ele trai ao Podemos e filia à União Brasil por tudo em busca de dinheiro, porque a União Brasil é um partido que vem da fusão do PSL, partido de Jair Bolsonaro, com o DEM, que era o antigo PFL, que o PFL era o antigo PDS, e que o PDS era a antiga Arena, ou seja, partido de sustentação da ditadura militar no nosso país. Mas não para por aí a desmoralização política do senhor ministro Sérgio Moro. Ele, ao sair do governo, ele vai prestar assessoria para a Álvaro e Marçal. Quem é a empresa Álvaro e Marçal? É justamente a empresa que administra a massa judicial da Odebrecht. A Odebrecht é a empresa que o senhor ministro Sérgio Moro destruiu. Ele destrói a empresa, depois ele vai receber salário daquela empresa que está administrando a massa judicial da Odebrecht. E não é qualquer assessoria, não é qualquer assessoria. O ministro que eu acho que a gente deveria até fazer uma certa investigação para saber como é que o ministro Moro passou para juiz federal, porque o homem que fala conge passa aí a receber 45 mil dólares por mês, totalizando quase 3 milhões e meio de dólares recebidos pela assessoria prestada a essa empresa. E ele diz: não, tudo isso é normal. Ou seja, ele é flagrado seguidamente cometendo absurdos e quer passar para a população que isso é normal. Isso pode ser normal para a política feita por esse tipo de gente. Mas isso não é o normal para uma política saudável e uma política honesta. Do lavajatismo, que é o movimento precursor do bolsonarismo, surgem figuras salvadoras da honra e da moral e dos bons costumes. Um exemplo é o vereador, ex-policial militar, Gabriel Monteiro, que é flagrado montando uma verdadeira cena de enganação dos seus eleitores. É flagrado pegando uma criança humilde, uma menina, levando para um shopping e forjando que a menina está passando fome e que ele é o salvador. E aí ele interrompe a fala da criança, dizendo que não, não fala assim não, falar que o tio salvou o meu dia, que ele nunca sonhou que estava comendo aquilo ali. Ah, ora, meu Deus. São esses os que dizem que os políticos não prestam, porque enganam o povo. São esses os políticos que surgiram desse novo movimento lavajatista e bolsonarista. Mas não para por aí. É flagrado também fazendo uma filmagem em que ele está num tiroteio numa favela no Rio de Janeiro, quando na realidade não tinha tiroteio nenhum, era tudo cenário montado por ele, para com isso buscar
apoio do governo estadual para ter uma segurança particular, porque ele estava sendo ameaçado de vida, a sua vida estava sendo ameaçada por conta desse tiroteio que ele tinha participado. E aí o que acontece? O governo dá a segurança e ele escolhe os assessores dele. Os assessores, todos policiais militares, nada, bem, na realidade, com uma característica bem grande de cidadão de bem, o cidadão de bem que eles tanto defendem. Todos com passagem, com suspeitas de crimes dentro da corporação. E é esse o novo político, o político que quer limpar o Brasil. E foi o movimento que mais desacreditou a política no Brasil, o MBL, que elege por São Paulo o Arthur Duval, o famoso Mamãe Falei, que também é flagrado, com um discurso machista, um discurso racista, em que ele diz que as mulheres ucranianas são fáceis porque são pobres. Quem são os políticos que desacreditam a política? E aí eles têm mais, como eu falei no início, eles fazem essas coisas e querem dizer que isso é normal. Não, isso é normal, não foi bem assim que eu quis dizer. Ou seja, a desmoralização é de você ser flagrado cometendo um crime e dizer que isso é normal. Fazer com que a política seja cada vez mais desacreditada. E por último, ele vem e renuncia, dizendo que queria o mandato dele, então com a renúncia está tudo resolvido. É óbvio que não. Agora eu gostaria de falar um pouco. Alguns dias atrás eu vi uma entrevista do governador Rodrigo Garcia, do PSDB. E o PSDB se torna um caso à parte nesse nosso programa. O PSDB, partido que foi fundado por pessoas dissidentes do MDB, uma dissidência à esquerda do MDB à época, tendo como fundadores pessoas ilustres como o ex-governador e senador Mário Covas, hoje se transforma de partido da social-democracia brasileira no partido do desrespeito à democracia brasileira. Por quê? O partido faz um lançamento com pompas e celeuma de que vai ser o primeiro partido a fazer uma prévia eleitoral para escolher o seu candidato à presidência. E faz. Mais de 40 mil filiados participam e elegem democraticamente o governador Dória, de São Paulo, para ser candidato à presidência da República. Mas parece que eles aprenderam na cartilha de Écio Neves. Não, nós não podemos aceitar a democracia. Começa com o senhor Leite, ex-governador do Rio Grande do Sul, uma verdadeira campanha para retirar a candidatura de Dória, e colocar uma nova candidatura, desrespeitando assim a democracia interna do partido. E um partido, caros ouvintes, que não respeita a democracia do seu próprio partido, é um partido que vai respeitar a democracia brasileira? Infelizmente, o PSDB, que teve um início histórico e honrado, caminha para o seu fim de forma desastrosa e vergonhosa. É como falei, há dias, agora eu vi uma entrevista do Rodrigo Garcia, do PSDB, governador de São Paulo, vice-governador de Dória e governador de São Paulo atual. Ele faz um discurso anti-ideologia. Ele diz que, apesar de ter apoiado o presidente Bolsonaro, ele diz que ele é uma terceira via, porque ele não vai se envolver nessas questões ideológicas. Ora, meu Deus. Agora, a ideologia, que é uma ciência que foi proposta por um cientista francês no século XVIII, Druste de Trance, a minha pronúncia deve estar com certeza errada, mas Druste de Trance propôs que era uma ciência baseada na perspectiva sensorial das ideias captadas no mundo externo. Ou seja, você tem uma percepção sensorial do que acontece no mundo e a partir dali criar uma ideia. E criar ideia é uma coisa pejorativa. É se tenta falar isso, como se fez, a gente ouviu muitas vezes o presidente Bolsonaro dizer que ia acabar com o viés ideológico dentro do governo federal, e o que ele fez foi justamente o contrário, impor um ideal de extrema direita, um ideal fascista,
um ideal de viés ideológico, sim, e cumprir a promessa de trazer o Brasil para 50, 40 anos atrás. Um país, à época, que vivia da fome, que vivia na miséria, que vivia atolado em corrupção, mas que não era vista nem era denunciada, justamente por conta do autoritarismo da ditadura militar, o país. Eu espero, mais uma vez, ter contribuído de alguma forma para o esclarecimento do ponto abordado hoje aqui. Eu peço que se inscreva no canal, vai me ajudar bastante, e também curta, compartilhe e deixe seu comentário. Um forte abraço e até a próxima.